Foda-se, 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 foda-se. Agora vamos ver X mais Y. Vamos calcular direitinho. Não, não funciona. Claro que sim, mas que conversa é essa aí? Daí você põe o seu pequeno dedinho ali. Está muito engraçado. Ha, ha, ha. Mas eu não gosto, viu? Piece of porridge hot, a piece of porridge cold, a piece of porridge in the pot, 9 days old. Tô crazy, tô ficando embrasado. Faz um passo, faz um passinho do romano. Lança um passo, lança um passinho do romano. Mas não mostra a minha cara porque eu sou envergonhado. Faz um passo, faz um passo, faz um passinho do romano. Por favor. É contemporâneo, né?